quero me dirigir a você nesta hora para convidá-los para a nossa 18ª Expo Cultura da Escola Pequeno Príncipe. Aqui, professor Galindo, que estará gerenciando a parte da Expo Cultura na área de matemática. E nela nós vamos trabalhar aqui razão, proporção, vamos trabalhar teoremas de Pitágoras, vamos também trazer curiosidades dentro da geometria plana e também na geometria espacial. Estaremos trazendo à memória a história de muitos matemáticos, desde Pitágoras, Tales, até Hipátia, que é uma matemática do Egito, lá de Alexandria, que é morta de forma muito cruel em função das questões religiosas. E queremos convidar você para estar conosco, e nós estamos vivenciando essa expectativa do dia 20, para que possamos trazer a você o gosto pela matemática, mostrar as facilidades que temos em resolver questões simples do cotidiano e verificar dentro de um aspecto mais espacial as questões de películas de sabão, de formas variadas, inclusive a aplicação da matemática na química, onde vamos trabalhar as densidades dos elementos. Então, estou convidando você para a 18ª Expo Cultura da Escola Pequeno Príncipe. Você é nosso convidado. Nos acompanhe no Instagram, nos acompanhe pelas redes sociais. Vem conosco.